Edu Manga cobra a falta, Reheman cabeceia perto do gol. Aí Edu Manga faz a jogada na área e cai na disputa com Dinho. O Emelec pede pênalti, mas o juiz não marca nada. Arce cobra a falta, Adilson cabeceia raspando. Capurro chuta e Danley defende. Eduardo Hurtado entra na área e na saída de Danley chuta na trave. Por trás agora para você. Edu Manga cobra a falta no canto, Danley defende. Paulo Nunes chuta de primeira, mas a bola vai para fora. Depois Paulo Nunes não consegue concluir a jogada na área do Emelec, veja aí. No cruzamento da direita, Jardel cabeceia raspando. Edu Manga cobra a falta, Danley pega bem em cima da linha. Edu Manga tenta de novo na cobrança de falta, Danley espalma por cima. Aí Máximo Tenório, malandro, de mão, coloca a bola para a rede. E mão não vale, claro que não. E o juiz anula o gol do Emelec. Final, Emelec 0, Grêmio também 0.